asshole. Crash Bandicoot é uma das mais emblemáticas séries da primeira PlayStation, com uma trilogia de jogos que catapultou a Naughty Dog para o estrelato. Os jogos apresentaram um famoso marsupial em desafios de plataformas repletos de armadilhas, num desafio bem elevado para um título que aparentava ser para os mais novos. O certo é que depois da trilogia e um spin-off de corridas, assim como um party game, desta vez fora da Naughty Dog, a série migrou para o catálogo da Universal Studios, que uma vez parte da família Vivendi, acabou na Activision. Foi o final de uma era feliz para uma nova que foi desprezada pelos fãs. A qualidade dos diversos jogos seguintes caiu a pique na dezena de títulos produzidos quase anualmente, até que em 2010 a série desapareceu do mapa. Mas como que ia testar mais recentemente o saudosismo dos fãs, a Activision lançou a trilogia original remasterizada, ou melhor, um remake com uma nova roupagem para o grafismo atual, mas manteve toda a estrutura das aventuras originais num verdadeiro 3 em 1. E funcionou. Afinal, ainda há fãs de Crash, provando que faltava era a qualidade dos jogos. E depois disso, houve outro regresso interessante no ano passado, desta vez centrado no spin-off de cards, o Crash Team Racing Nitro Fuel, que juntou todos os jogos de condução originais numa única experiência. E mais uma vez, os fãs responderam afirmativamente. Mal se sabia que estes remakes era a forma da série ganhar novamente tração, porque a Activision, através do seu reputado estúdio Toys for Bob, decidiu mergulhar num novo jogo original. E assim surge Crash Bandicoot 4, It's About Time. O título não deixa de ser curioso. Primeiro, It's About Time, a série regressar com o conteúdo original, quase uma década depois do último jogo. E estranhamente, é o quarto jogo, porque simplesmente todos os títulos a seguir à trilogia de Naughty Dog foram ignorados na narrativa, e até há piadas com isso na própria aventura. Assim, a criadora de Skylanders teve a oportunidade de trazer Crash Bandicoot para a atualidade, com um grafismo colorido e bonito, mas também uma jogabilidade mais refinada. E há novas mecânicas, muitos desafios, conteúdos e bastante diversão. Sim, sem mais demoras, esta nova aventura é um regresso em boa forma do marsupial e é divertido com diferentes camadas de dificuldade para que qualquer jogador possa desfrutar à sua maneira. E tem algumas novidades também refrescantes. Mas claro que a Toys for Bob não descobre a roda e mantém a fórmula segura dos jogos originais. Crash Bandicoot. At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want you. And now, the final blow! Hush, simpleton. A história começa logo a seguir aos eventos da Insane Trilogy, depois da derrota dos malvados Dr. Neo Cortex e o Dr. Nefarious Trophy, que acabaram presos no passado pela furiosa máscara Uka Uka. Essa fúria libertou energia que abriu um rasgo no tempo e no espaço, criando uma ligação entre diferentes dimensões, ao mesmo tempo libertando os vilões para mais uma vingança. Is he dead? Leave him. He's served his purpose. E é nesse sentido que Aku Aku, o irmão gêmeo do vilão Uka Uka, pede a Crash e a sua irmã Coco que parta pelo multiverso para combater as forças que estão a criar os distúrbios. Pois claro, são os únicos que podem, mais uma vez, defrontar os vilões. E tudo isto para dizer que a temática desta aventura são as viagens no tempo. Os mundos visitados equivalem a diferentes períodos históricos, seja a época dos piratas, o tempo pré-histórico, a atualidade, pântanos de voodoo dos anos 1400, entre outros. E cada um oferece mecânicas e puzzles próprios, tornando a aventura bem diversificada e divertida. Em primeiro lugar, quando começam uma nova aventura, é que podem optar pelo formato clássico ou moderno, ou seja, podem optar por 3 vidas que quando perdem voltam ao início, ou manter a fluidez constante da exploração, voltando ao checkpoint sempre que morrem, com vidas infinitas. E isto torna o jogo bem mais acessível e muito menos frustrante que os anteriores, mas não quer dizer que seja realmente fácil. Continua a haver algumas sequências, puxar os cabelos, mas simplesmente não são castigados a recomeçar todo o nível ao fim das 3 vidas. E este sistema de vidas infinitas encaixa no formato multicamadas de dificuldade que o jogo apresenta, algo que aprendeu e muito bem com a série Mario da Nintendo.
Ou seja, os jogadores podem concluir os níveis de forma fluida e até chegar ao fim da aventura em poucas horas, mas isso significa apenas uma parte da aventura. Visto que o jogo está repleto de conteúdo adicional e, claro, os objetivos de cada nível, como destruir todos os caixotes ou apanhar frutas, e isso sim requer muita destreza e tentativa e erro. E prova de que o estúdio não pretende prolongar artificialmente a aventura com a dificuldade de algumas partes é que sempre que o jogador morre muitas vezes num checkpoint, o jogo assume logo à frente um novo checkpoint que não estava planeado inicialmente. E da mesma forma que começa a jogar também com uma máscara equipada. Ou seja, fica imune por um toque numa armadilha. E durante a aventura vão desbloqueando os níveis invertidos, que permite jogar o mesmo cenário do fim para o início, o que duplica o número de níveis. E há também os time trials para cada um, que são basicamente speedruns. Há também cassetes VHS para recolher, que obrigam a chegar às mesmas sem morrerem. Ou seja, a ultrapassar por vezes 2 ou 3 checkpoints sem morrer. E isso sim é um enorme desafio. Depois há os níveis secretos para partir caixas, que são pequenos mas desafiantes. E também níveis alternativos, que são jogados com personagens diferentes, tal como o Ding Dial, que tem um aspirador para arremessar bombas aos inimigos, ou a Pirata Tana, que tem um grappling hook, adicionando mais variedade e diversão à ação. Existem ainda diversos colecionáveis, como diamantes e objetos específicos por nível, tal como morrer até 3 vidas, cá está, que neste caso permitem desbloquear inúmeras skins para as personagens. E nesse sentido, a produtora construiu uma experiência para quem deseja acabar a aventura sem entrar em frustração, mas depois temos níveis superiores de dificuldade para quem quer fazer os 100% do jogo. E embora não seja o jogo mais bonito no mercado, o aspecto cartoon da aventura lembra o ambiente de Luna em Tunis, sobretudo o Papa Léguas, pelos incontáveis armadilhas que Crash cai pelo caminho. Obviamente que os saltos milimétricos estão bem presentes, mas o controle da personagem é bastante preciso. E para não restar dúvidas onde aterrar, em vez de uma simples sombra, a personagem tem um círculo bem marcado para indicar onde vai cair, para termos um melhor controle. Ao longo da aventura, vamos encontrar algumas máscaras com habilidades diferentes, tais como uma que permite aparecer e desaparecer objetos desta dimensão, e outra que permite abrandar o tempo, seja para parar plataformas no ar ou desacelerar algumas armadilhas. Outra máscara permite-nos rodopiar mais violentamente e com isso dar saltos mais longos. Existem sempre pequenas mecânicas divertidas, sejam níveis a bordo, motas de água ou lanchas, assim como combates com bosses, que embora não sejam difíceis, são diversificados. Embora não suporte uma campanha cooperativa, o formato Pass and Play está bem presente. É possível passar toda a aventura com 4 amigos, mas passando o comando entre os checkpoints ou quando se perde uma vida. Quem amealhar mais pontos no respectivo troço, ganha. Da mesma forma que, paralelamente à história, há também o modo Bandicoot Battle, um party game para 4 jogadores, igualmente a passar o comando entre si. Os níveis foram condensados para esta experiência, em que os jogadores devem partir caixotes e acumular multiplicadores, e a cada checkpoint, ou quando morrem, passam a vez ao seguinte, sendo o objetivo acumular mais pontos. Um modo divertido, certamente com muita galhofa entre amigos. Embora não seja o mais frustrante jogo da série, esta nova aventura oferece um desafio interessante e muito conteúdo para explorar. É bonito, é divertido, com bom ritmo e personagens translocadas. É um regresso à boa forma da série, mesmo que não haja nada de extraordinariamente novo a assinalar. Os fãs vão certamente gostar da continuação da trilogia original.